Olá pessoal, bem-vindo ao Inglês Fácil, o nosso canal de inglês totalmente gratuito. Esta é a segunda aula do nosso curso. Hoje nós vamos estudar o som das vogais em inglês, que tem algumas semelhanças e também algumas diferenças das vogais em português. A começar pela pronúncia das letras, como foi falado na aula anterior. Você que é novo por aqui, já deixa o seu like e se inscreva no canal. Vamos lá? Prontos para a aula 2 do nosso curso? Então vamos lá. A, E, I, O, U. A escrita é exatamente a mesma, porém a pronúncia tem muitas variações. Como, por exemplo, em português, temos os seguintes sons dessas vogais. O A soa como o A em carro, pá, capa, Pará, Ceará. Tem um som de como em cama, salame, chama. E tem um som anasalado, como em lã, fã, pão, mãe e João. O E tem som de E, como em café, tela, pé, céu, mel. E tem um som de E, como em selo, gelo, você, leite. O I praticamente não tem variações no português. O O tem um som de O, como em óculos, brócolis, giló, curió, hora. E também tem um som de O, como em orelha, amor, louça, avô. E o U, assim como o I, também não tem muitas variações. Por outro lado, as vogais em inglês têm bastante variações, como vamos ver a seguir. Por exemplo, o A tem som de EI em same, game, save, April, fade, late, face. Tem um som parecido com o nosso E em português, como em apple, bad, cap, sad, dad, hat, cat e black. Esse som de E é pronunciado com a boca mais aberta. O A também tem um som de O, geralmente antes de duas letras L's, como por exemplo em all, ball, hall, tall, mall, call e o wall. Também tem um som de A em algumas palavras como about, account, after, another, apartment, arm, away e amazing. Vale ressaltar que nessa lição ainda não vamos tratar de tradução ou do significado dessas palavras. É importante que agora você foque na estrutura das palavras e na função de cada vogal dentro dessas palavras, para que sua pronúncia seja correta e você possa ser bem entendido ao pronunciar essas palavras e principalmente quando estiver lendo algum texto em inglês. A letra E normalmente tem um som de I, como no alfabeto em inglês, como nas palavras it, English, ear, equal e even. E sempre tem som de I em palavras com E duplo, como em fit, coffee, sleep, teen, week, sheep. Tem um som de E como em led, fed, egg, every e never. E também tem um som de E como em ate, empty, enjoy e enormous. A letra I tem um som de I como no alfabeto em inglês nas palavras night, light, white, wife, life, kite, right.
Tem um som também parecido com o nosso I em português, como em hit, bit, sit, in, is, police, children, you, live. Quando eu falo no I parecido com o nosso I em português, é que com o tempo você vai notar que o nativo da língua inglesa pronuncia o I nessas palavras com a boca mais aberta. Repita comigo: hit, bit, sit, in, is, police, children, you, live. Assim como no alfabeto inglês, o O tem som de OU, como em go, home, joke, holy, soul, no, code. Também tem um som de O, como em clock, office, thought, lot, door, brought, lost, north. Às vezes tem um som parecido com o nosso A em português, como em come, out, hour, money, e também tem um som de U, como em to, do, tomorrow, tonight, today, e às vezes quando está junto com outra letra O, como em foot, goose, look, book, good, took. Por fim, temos a letra U, que como no alfabeto inglês tem um som de U, como em cute, future, furious, curious, mute. Às vezes tem um som parecido com a letra A, como em up, us, survive, hurt, but, sun. E também tem um som de U, como em português, como em truth, true, blue, sugar, rude, sweet. Vale lembrar que essas pequenas diferenças entre a pronúncia das vogais em português e a pronúncia das vogais em inglês não são muito perceptíveis no início do aprendizado, mas eu posso te garantir que com o passar do tempo, o seu ouvido vai cada vez mais se adaptar a esses novos sons. Quanto mais você praticar, mais rápido você vai estar falando inglês. Se você quer ser realmente fluente em inglês, reserve pelo menos 30 minutos do seu dia, todos os dias, para praticar. Assista o vídeo várias vezes até você conseguir memorizar as palavras por completo, e essas palavras, as vogais, as letras, a estrutura das palavras tem que ficar fixado na sua mente. E para você que chegou até aqui, deixe o seu like e se inscreva no nosso canal. Por hoje é só e até a próxima aula.